George Metallica won a video award. Olha, Metallica ganhou um prêmio de vídeo. Who should we thank? Anybody? Quem devemos agradecer? Huh? Alguém? Comece Sam? No começo. Okay. Sam? I sense a mass firing. And Johnny Sam? Hernandez. And I want to thank Mark Ryder. Gostaria de agradecer a Mark Ryder, porque ele trabalhou muito nesse vídeo. I want to thank Skyler, who's sitting over there. Agradeço ao Skyler, que está sentado ali. And thank everybody at Q Prime and everybody at Electra and Electra. These other three guys right here. Esses outros três caras aqui, muito também. I'd like to thank us. Eu gostaria de agradecer nós também para aguentar uns aos outros. I'd like to thank my family. Eu gostaria de agradecer minha família. These three guys. Esses três. Everyone's families and the human race in general. E a raça humana em geral. Muito obrigado.